O Jornal da Band segue acompanhando todo o cenário eleitoral. DNA do Grupo Bandeirantes. Nós teremos primeiro debate, eles acontecem sempre na tela da TV Bandeirantes. E a Band FM Sorocaba não é diferente disso. Há 14 anos, mais de 14 anos, seguimos acompanhando todo o cenário eleitoral na cidade de Sorocaba, na nossa região, na região metropolitana de Sorocaba. E seguimos, neste ano de 2022, fazendo isso. Estamos recebendo pré-candidatos aqui no estúdio, estamos conversando com eles. Pré-candidatos a deputado estadual, pré-candidatos a deputado federal. Também estamos conversando com pré-candidatos ao governo, ao Senado, à presidência da República. E hoje, o Jornal da Band recebendo a deputada estadual Valéria Bolsonaro e também recebendo o pré-candidato doutor Vinícius Rodrigues e, naturalmente, a deputada Valéria Bolsonaro, também uma pré-candidata à reeleição. Doutor Vinícius, vou pedir licença ao senhor, que é da casa, que é de Sorocaba, mas para começar, dando meu boa noite à deputada Valéria Bolsonaro. Obrigado pela presença, passando por Sorocaba. Obrigado pela presença aqui no estúdio do Jornal da Band. A gente que agradece, agradece a oportunidade de poder prestar contas do nosso trabalho. Isso é sempre muito importante. E já agradecendo aos ouvintes, todo mundo que acompanha vocês, pela oportunidade. Doutor Vinícius também presente aqui, é pré-candidato a deputado federal, suplente de deputado federal, ex-secretário da Saúde da cidade de Sorocaba, que se desligou justamente pela corrida eleitoral deste ano. Doutor Vinícius, obrigado mais uma vez pela presença aqui no estúdio do Jornal da Band. Eu que agradeço pelo espaço, Lucas. Obrigado a todos que estão nos acompanhando. Obrigado à deputada Valéria, minha amiga, pela visita hoje aqui em Sorocaba. E vamos bater um papo aí. Valéria, vou perguntar uma questão que acho que nunca perguntam a você, que é a curiosidade. Valéria Bolsonaro, que ligação tem ou não tem com o presidente Jair Bolsonaro? A ligação tem, é o meu marido. Meu marido é primo do nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. E eu sou uma pessoa recém-casada, tenho só 30 anos de casamento. Então, o Bolsonaro já está no meu sobrenome, na minha documentação há 30 anos. Então, não é algo, deixa eu pegar essa onda eleitoral de presidência e passar a usar, não. Não foi. Logicamente que fui eleita por conta do meu sobrenome, não há dúvida nenhuma. Eu sou professora, né? Estava ali na rede municipal de Campinas, escondidinha dentro da sala de aula. Então ninguém nem sabia da minha existência. A minha eleição foi por conta do sobrenome. E essa pergunta, acho que eu já respondi milhares de vezes. E ao longo desse ano, não tenho dúvida, em cada entrevista. Professora, já disse, professora, bióloga, natural de Santos, mas morando em Campinas. Então conta um pouquinho, alguém que vai tentar a reeleição, buscando uma reeleição, você já deu um pouco do spoiler dessa história de como entrou na política, mas te pergunto, vamos bater nessa tecla, como que foi essa escolha, o sair ali da sala de aula como professora e encarar esse mundo da política, num primeiro momento como candidata, sendo eleita em 2018 com 54.519 votos. Um acidente de percurso, né? Porque eu estava dentro da sala de aula. Em 2016, eu fui convidada pelo partido que o presidente estava na época como deputado federal. Hoje PL. Hoje está no... Não, hoje eu estou no PL. Está no PL. Mas em 2016, eu recebi um convite de onde ele estava, do partido que ele estava, para me filiar, porque, né, respondendo a pergunta do sobrenome, e aí saí candidata a vereadora na cidade de Campinas. E fiz uma campanha muito pequena, porque não tinha conhecimento nenhum de política, nada, nunca me envolvi com política. Me envolvi com política em 2014, quando Eduardo Bolsonaro saiu por São Paulo, né, porque o Jair ficava sempre no Rio de Janeiro. E aí fiz essa campanha, como vereadora, tive 600 e poucos votos, não me elegi. Falei, bom, conversei com o presidente, ele falou que sairia candidato a presidente. Aí eu bolei meu projeto fantástico. Me candidato a deputado estadual para que Campinas saiba que eu existo. Em 2020, com certeza eu conseguiria uma vaga de vereadora. E aí a surpresa foi que eu me elegi, justamente. Eu tive uma eleição muito pulverizada. Então, no primeiro momento, sai vereadora, não é eleita, eu pego 2018, a campanha, saio para deputado para fazer um nome, pensando para vereadora em 2020, mas aí o que seria o acidente de percurso é uma eleição. É uma eleição. E aí foi uma eleição muito pulverizada, justamente por conta do sobrenome. Eu só não fiz voto em 90 municípios.
Então, assim, bem pulverizada. Dos 645 deputados. Dos 645. Então, assim, atendo a todos. Hoje, eu coloco o meu gabinete à disposição de todos. Até da onde eu não fui eleita, está aberto o meu gabinete à disposição. E esse trabalho que a gente faz realmente é bem grande. Minha bandeira é educação. Trabalho muito com deficiência. Todos os tipos de deficiência. Tenho uma frente parlamentar que eu já, graças a Deus, consegui colocar em mais de 200 municípios, que é a Frente Parlamentar de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência e Doenças Raras. Tenho muito trabalho sendo feito aqui em Sorocaba com o Dr. Vinícius, e a gente mandou algumas emendas para a saúde, né? Porque sabendo da idoneidade, a gente sabe que o dinheiro vai ser bem aplicado, então a gente já fez essa parceria que já vem desde o começo do mandato. E o trabalho é esse, saúde, educação e assistência social, que é a minha bandeira mais forte. Doutor Vinícius, o senhor é ex-secretário da Saúde de Sorocaba, é médico, é suplente de deputado federal, tentando mais uma vez, saindo. E quando dei o boa noite ao senhor aqui, o senhor também falou, olha, boa noite à deputada, prazer estar recebendo na cidade de minha amiga. Então, não tem como não imaginar. Das dobradas que acontecem entre hoje os pré-candidatos e vão se tornar, vocês, por convenção, já tendo os nomes aprovados na convenção do partido, mas ainda falta o trâmite burocrático junto à justiça para que isso seja homologado, então por isso até tratamos ainda a questão de ser pré-candidatos, posso imaginar que se estão juntos, não só no estúdio, mas andando por Sorocaba, faz parte das dobradas, é isso? Sim, faz parte das dobradas, Lucas, e faz parte do nosso trabalho, não apenas durante o período eleitoral. Não é que eu e a Valéria temos uma proximidade a partir de agora até o dia 2 de outubro. Nós já temos uma proximidade, né? Um espaço junto a ela durante todo o mandato. No período que eu fui secretário de saúde, ela mandou verbas para a cidade destinadas aqui ao Hospital Gepaz, que nos ajudou no Hospital Gepaz. E agora, durante a campanha eleitoral também, a gente busca ajudar a apresentar o nome dela na região. E ela também ajudar a falar, na região eu tenho um parceiro, que é o Dr. Vinícius. A Valéria teve votos aqui na última eleição. Ela teve, na cidade de Sorocaba, quase 900 votos. Né? Mesmo sem ter vindo naquela eleição fazer campanha aqui. Mas por causa dessa questão do nome também. E a gente tem essa parceria que não é de hoje. Isso também está dentro das nossas parcerias eleitorais agora. Se a parceria aqui está a ação social, se a parceria aqui está a educação, na verdade, as ações muito voltadas, não só, mas para a educação, para a saúde, para a assistência social. Se formos para o lado do Dr. Vinícius, por ser médico, fala, é só saúde? Mas não, acho que essa questão de segurança também, muito ligada à pré-candidatura tua. Sim, eu obviamente a minha principal bandeira é saúde, por ser a minha área, por ser a área onde eu sou. Tenho duas pós-graduações na área de saúde, é onde eu trabalhei dentro da secretaria e que a maior parte das pessoas da cidade me conhecem, mas não é apenas a minha área. Tem uma frase que o próprio presidente Bolsonaro uma vez disse para mim, que é, olha, um deputado federal precisa entender um pouco de muita coisa e muito de uma coisa. E é exatamente isso que eu busco fazer. Eu entendo muito de saúde e um pouco de várias coisas, mas o suficiente para a gente conseguir ter um debate de qualidade e trabalhar com os anseios da população. Vamos passar uma parte mais curiosa, e essa mesma pergunta vai para os dois, para a deputada e também para o doutor Vinícius, a questão envolvendo uma pré-candidatura, mas agora vamos falar no andar. O senhor é de Sorocaba, mas precisa também circular para outras cidades da região, seja metropolitana, ou ir além dos limites da região metropolitana de Sorocaba. A senhora também é uma deputada estadual, com uma base em Campinas, mas que também teve votos em Sorocaba e só não teve em 90 municípios dos 645. Passa um bastidor um pouquinho. Hoje estão em Sorocaba, estão aqui no jornal, conversando com o Jornal da Band. Como tem sido essa rotina de circular pelas cidades? É uma rotina bem intensa, né? Ontem eu estava em Santos, na Baixada Santista, anteontem nós fomos para São Paulo, a semana passada eu estava em Bastos, saí de Bastos, fui para Taubaté. Então a gente faz, porque nós vamos atendendo e fazendo parcerias com os prefeitos, com os vereadores, para que a gente possa atender a população. Esse meu trabalho de formiguinha está muito ligado com a minha formação como professora, de estar nos municípios. Eu gosto de conversar com as pessoas, por isso eu continuo, tento a minha reeleição como deputada estadual, porque esse trabalho de formiguinha é muito importante. E eu fico
fico muito feliz de saber que, que a minha parceria aqui vai, se Deus quiser, se concretizar. E é mais uma porta para eu bater em Brasília. Porque esse trabalho que eu faço de formiguinha aqui dentro do estado de São Paulo, eu vou para Brasília depois pedir para os deputados federais parceiros que me ajudem com emendas parlamentares, com ministérios, com projetos. Então, é sempre uma porta a mais para a gente poder bater para ajudar a população. Conversamos aqui com políticos que às vezes estão na sua segunda, terceira reeleição. A senhora foi eleita, como mesmo chamou, um acidente de percurso. O que era para ser um treino acabou virando o jogo oficial, a sua Copa do Mundo. Se assustou com o que encontrou na Assembleia? E nesses últimos tempos, a questão envolvendo deputados, cassação e tudo mais. A realidade da professora que sai da sala de aula e vai viver na Assembleia Legislativa, a maior, com todo respeito às outras, mas de representatividade em números, a do Brasil, que é em São Paulo. Se assustou com esse cenário da professora e foi para a política do tipo, eu era feliz e não sabia? Como que foi essa realidade? Olha, o que mais, assim, me encantou, né? Porque como professora eu estava muito descontente já. Tenho 32 anos de sala de aula. Então eu já estava muito descontente com toda a desconstrução que fizeram na educação, né? E a gente acompanhou, eu acompanhei isso muito de perto, porque eu estava dentro da sala de aula quando a esquerda tomou o poder e aí a coisa foi bem complicada. Desconstruíram, desmontaram, destruíram a nossa educação e as nossas escolas. Então isso já estava me incomodando bastante e aí que eu comecei a olhar de outra forma. Por outro lado, eu sou realmente encantada com o trabalho que eu consigo fazer, porque hoje, dentro da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, eu posso ajudar muita gente, um número muito grande de pessoas. Então eu saio daquele meu mundinho, né, que você está ali dentro da escola, daquele mundo, e você consegue enxergar um mundo muito mais amplo. E essa parte de pessoas com deficiência, que sempre me incomodou demais, essa inclusão mentirosa que foi colocada dentro da educação há muitos anos, hoje eu consigo fazer um trabalho, hoje eu consigo ajudar, hoje eu tenho formas de poder ajudar essa população que ficou à margem tantos anos. Então hoje eu me sinto muito feliz com o meu trabalho, sou uma pessoa extremamente feliz, me encantou demais essa parte de poder ajudar diretamente a população. É, a hora não para, o cronômetro está correndo, estamos caminhando já para o fim dessa entrevista, mas uma pergunta também para os dois, conversar com o doutor Vinícius. Doutor Vinícius, o senhor, assim como a deputada, tem acompanhado muito de perto, participado até de articulações, participaram lá atrás da escolha até do vice, de próprio Tarcísio, em tudo isso. Como tem visto esse cenário neste momento? Vamos pegar as pesquisas, a própria Paraná, uma pesquisa recente que saiu, a Quest também saindo, colocando a Haddad na primeira posição, e aí colocam numa briga nessa corrida. Hoje seria uma realidade, quem vai para o segundo turno? Vai Tarcísio? Vai atual governador? Conversamos com o atual governador com exclusividade aqui no Jornal da Band na semana passada, Rodrigo Garcia. Como você tem visto isso, doutor Vinícius, essa questão da corrida no estado de São Paulo? Olha, eu não acredito na viabilidade da campanha do ex-ministro e do ex-prefeito Haddad. Ele foi um ministro da educação ruim, ele foi um prefeito ruim, e muito da pesquisa tem o que a gente fala do recall, porque ele na última eleição de presidente da República ele ficou em segundo lugar e ele é mais conhecido. É igual quando você roda uma pesquisa para deputado, coloca o nome de algum vereador da cidade, obviamente aquele nome dá um sprint maior porque ele é mais conhecido. Então, de fato, no meu entendimento, a disputa pelo governo do estado de São Paulo está entre o Tarcísio e o Rodrigo Garcia. E aí, nesse ponto, eu gosto sempre de lembrar para todo mundo que, nas palavras do próprio Calcinha Apertada, o Rodrigo Garcia era o CEO do seu governo. Que quando o Dória falia 19% do setor produtivo do estado de São Paulo, quem assinava todos os ofícios e decretos era o Rodrigo Garcia. Rodrigo é Dória, Dória é Rodrigo, e se a população paulista lembrar disso na urna, ele não vai fazer nenhum 1% dos votos no dia 2 de outubro. Se Deus quiser. Deputado, como tem visto esse cenário, e mais dentro da Assembleia, aí com outro termômetro, um termômetro de quem já está dentro da Assembleia? Foi um governo terrível para a população de São Paulo, foi um governo que destruiu o nosso estado. O Dória é uma pessoa que não é humana, que não olhou
para a população, para o povo, deixou todo mundo desempregado, deixou gente passando fome. Você anda na cidade de São Paulo, você anda em todas as cidades, você vê que os moradores de rua triplicaram, pessoas perderam suas casas, perderam suas empresas e só não perderam mais por conta da ajuda que o governo federal deu. Então, hoje, para mim, é muito claro, a população brasileira enxerga que nós temos um único caminho, que é colocar novamente o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro para que ele seja reeleito, colocar o Tarcísio Gomes de Freitas para que seja eleito nosso governador do estado de São Paulo, Marcos Pontes, que agora é o nosso pré-candidato ao Senado. Então são pessoas competentes, são pessoas que já mostraram a sua competência durante esse governo federal. Então, se você colocar para a pessoa, é só comparar o que fez, o quanto o Dória e o Rodrigo Garcia destruíram o estado de São Paulo e tudo que o Tarcísio fez, não só para o Brasil, mas para o estado de São Paulo também. Ontem eu estava na Baixada Santista, a desestatização do Porto de Santos está a pleno vapor. Ninguém, não tem greve, não tem gente gritando, não tem descontentamento, está todo mundo feliz. Então, assim, nós temos aí um projeto com pessoas competentes, que já mostraram o seu valor. A população tem que decidir, ela quer continuar vivendo bem, porque nós estamos aí com aumento de empregos, estamos com PIB aumentando, com tudo. Economia voltando ao aquecimento, tudo está melhorando. A pessoa vai decidir agora, em outubro, o que ela quer, se é continuar melhorando ou destruir tudo, com o descondenado, com o poste do Haddad, para destruir o nosso país e o nosso estado de São Paulo. Jornal da Band, recebendo na edição de hoje, Valéria Bolsonaro, deputada pelo PL, pré-candidata à reeleição, e também Dr. Vinícius Rodrigues, ex-secretário da Saúde de Sorocaba e pré-candidato a deputado estadual. É federal, Valéria estadual, Dr. Vinícius Rodrigues, federal. Deputada, obrigado mais uma vez pela presença aqui no Jornal da Band. Eu que agradeço a oportunidade, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês. Agradecer também ao Dr. Vinícius Rodrigues, pré-candidato a deputado federal, suplente de deputado federal. Imaginava-se lá, é uma outra história, lá no início, vai sair Eduardo, ele vai de repente para os Estados Unidos, assume, gerou toda essa questão lá no início, mas seguiu aí e novamente tentando a vaga para na Câmara dos Deputados em Brasília. Doutor Vinícius, obrigado mais uma vez pela presença aqui no Jornal da Band. Obrigado, Lucas, obrigado a toda a equipe da Band aqui pelo espaço, obrigado, Valéria, aqui pela parceria. O Eduardo mesmo sempre brinca, né, que eu era a pessoa que mais queria que ele fosse embaixador, mas tudo tem um propósito. De repente, se eu tivesse ido para Brasília, eu não teria tido a oportunidade de ser secretário de Saúde, de fazer esse trabalho que eu desenvolvi ao longo do ano 2021 e 2022 junto com o prefeito Manga. Então, tudo tem um propósito de Deus e a gente acaba entendendo os planos dele depois. Nem faz. Jornal da Band segue acompanhando as candidaturas, as pré-candidaturas, e vai ser assim esse DNA do Grupo Bandeirantes, que também faz parte do DNA da Band FM Sorocaba, com o Jornal da Band há mais de 14 anos ininterruptos no ar, e pela recente pesquisa Ibope, apontado sim como jornalismo mais ouvido de Sorocaba e também da nossa região.